Pois bem, aqui nós estamos na plataforma da Khan Academy para resolvermos exercícios sobre frações e números decimais. Então, vamos escrever a fração aqui. Vamos ler o enunciado. Né? Expresse a localização do ponto na reta numérica como uma fração e um número decimal. Vamos lá. Aqui é o seguinte, ó, eu percebo que eu vou do zero até o um décimo, certo? E aí, ele está dividindo esse pedaço aqui do zero até um décimo em dez partes iguais. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Portanto, Cada pontinho desse daqui vale um centésimo, já que um décimo dividido por 10 vai ser a mesma coisa que um centésimo. Aqui nós temos dois décimos, e aí mais um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete centésimos. Então, dois décimos e sete centésimos. Primeiro eu vou escrever o número decimal aqui, ó. vai ser 0, né? porque é o número que está entre 0 e 1, eu vou ter dois décimos e sete centésimos.

27 centésimos. Então, eu estou dividindo em 100 partes aqui, né? No total, se eu prosseguir para o número inteiro, até o 1, né? Eu estaria dividido em 100 partes e eu estou andando 27 pedaços. Então, 27 centésimos. Tá? É mais fácil a gente falar 27 centésimos do que falar 2 décimos e 7 centésimos. É ou não é? E aí, 27 centésimos como uma fração, eu poderia colocar aqui, ó, 27 sobre 100. Tá aí, ó. Então, eu escrevi aqui, 27 centésimos. Centésimos na forma decimal, aqui 0,27, e na forma fracionária, 27 sobre 100. Vamos verificar aqui? Perfeitinho, vamos continuar fazendo mais. Expresse a localização do ponto na reta numérica como uma fração e número decimal também. Vamos lá. Aqui eu tenho novamente o mesmo esquema, está né? dividido aqui em centésimos, então aqui eu vou estar no 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 centésimos. Então vou botar o número decimal primeiro. 0,07. Cuidado para não escrever 0,7, tá? vai ter muito erro assim. Seria 7, 7 décimos. 0,7 seria 7 décimos. Repara que aqui está antes do 1 décimo, então é 7 centésimos no caso. E 7 centésimos é 7 sobre 100. Beleza? Vamos verificar? Certinho também. Vamos agora para mais um exercício. O quadrado grande a seguir representa 1 um inteiro. Expresse a área sombreada como uma fração e como um número decimal também. Vamos lá. Aqui nós temos um quadradão, né? Que ele está dividido em 100 quadradinhos menores. Se você contar o lado do quadrado, vai ter 10 por 10. É isso, eu multiplicar 10 vezes 10, eu conto quantos quadradinhos tem no total aqui, né? Então vai ter 100 quadradinhos e quantos eu pintei? Ora, se você perceber bem, ó, aqui vai ter 8 linhas pintadas, mais essa partezinha aqui de cima, né? Então vai ser 80. Concorda comigo? Tenho 8 linhas completas pintadas, 80. Então aqui eu vou ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Logo, 87 quadradinhos estão pintados, de um total de 100. Então vou ter a fração aqui, 87 centésimos. E na forma decimal, claro, vai ser 0,87. Esse número aqui eu posso ler como 87 centésimos, em vez de falar 0,87. Que aí fica fácil relacionar o número decimal. Com a fração que ele representa e vice-versa, né? Fica fácil transformar a fração no número decimal que a fração representa também. Então, 87 centésimos. Eu pintei 87 quadradinhos em 100 que tem aqui no total. Beleza? Vamos verificar aqui? Corretíssimo, vamos fazer mais. Eu estou animado para fazer esses exercícios hoje, olha só. Aqui nós temos novamente o quadradão que está dividido em 100, né? E eu pintei quantos? Ó, 10, 20, 21 então 21 centésimos eu posso escrever a fração aqui 21 sobre 100 e colocar o decimal correspondente como sendo o que você já deve é, deduzir aí né 0,21 que é a mesma coisa então que 21 centésimos eu preciso novamente aqui ó, de 100 centésimos para formar um inteiro se eu pintasse todo esse quadradão aqui eu teria que pintar os 100 quadrados e aí os 100 formariam um inteiro representaria o quadrado inteiro então se eu preciso de 100 para formar um inteiro, aqui eu tenho que ter 0,21, que foi quanto eu pintei aqui no caso, certo? Vamos lá, ó. Corretíssimo, vou fazer mais. Tá aí mais um exercício para a gente, né? Expressa a localização do ponto na reta numérica como uma fração e um número decimal. Então, mesma coisa. Repara que aqui, ó, tem o zero e aqui está o 1 um décimo. Então, como ele pegou do 0 até um décimo e dividiu em 10 partes iguais, então cada pedacinho desse aqui, cada pontinho desse vai equivaler a 1 um centésimo. E aqui, como nós podemos perceber, ó, tem 1 um décimo e aí passa do 1 um décimo até chegar onde? Nos 19 centésimos, né? ele não chega nem nos 2 décimos. Então, vai ter 1 um décimo mais 9 centésimos. Então, escrevendo isso aqui, 1 um décimo mais 9 centésimos é a mesma coisa que 19 centésimos, é ou não é? Então, se você contar aqui, eu vou ter é, cada pedacinho desse como sendo 1 um centésimo. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 centésimos. E como você bem sabe, eu posso escrever na forma de fração como sendo 19 sobre 100. Se eu dividir 19 por 100, eu obtenho exatamente esse número decimal aqui, 0,19. Então, nós conseguimos visualizar isso melhor através aí dessa reta numérica. Beleza? Vamos lá. Ó. Que maravilha! Até o próximo vídeo!